morde, arranca seu pé aí, ó. É branco, velho, albina? É, foi laranja. Ah, daqui é grande pra você? Então espero que eu... Gostoso, né? Olha, tem lá em cima, velho. Tem outro lá em cima. Ah, tem fiotinho ali dentro. O bicho tá os três lá, ó. Caramba, olha. Rapaz, sabe quantas melancias essa aí que tá em cima aí, ó? 15 conto. Lá. Eu paguei numa um pouquinho maior do que essa aí, 20 conto. Nossa. E aquela. Quer ver? Pode tirar a mão. Aí, ele tá comendo frango. Que da hora. Ele gosta. Ele caiu de um ninho. Que assim é um pardalzinho. Assim é um pardal. Tem mais uma aqui, ó. Lia. Um filhote já. Que passarinho que é esse? Pitorico, pitorico. Ai, pitorico. Oi, tá bravo? Não. Tem um aqui, ó, mais um aqui, ó. Olha! O Lolo! O Lolo! Que Lolo! Oh, eu também te amo.